Fala pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo que nesse vídeo eu vou estar ensinando, na verdade, né? Eu vou estar testando o aplicativo da rádio aqui no seu modo infusão. Para fazer esse processo, eu estou utilizando um fone de ouvido como se fosse uma antena, não estou utilizando para ouvir e sim para estar conectando, porque para utilizar a rádio você precisa de um fone de ouvido, não só para ouvir, mas como se fosse uma antena para ele captar os sinais, né, da rádio para poder estar transmitindo. Então a gente vai entrar na nossa rádio FM, com o fone já conectado, a gente vai permitir, e permitindo ele vai estar buscando por estações locais utilizando o fone como se fosse uma antena, certo? Então vamos esperar ele estar encontrando, ó, uma estação. A gente encontrou uma estação de rádio, vamos ver se ele encontra aí, ó, só tem um, que é a 94.3. Mas não está saindo som, porque aqui embaixo vocês podem ver que está o sinalzinho de fone de ouvido, sinalizando que o som está saindo pelo fone de ouvido. Você pode colocar pelo Bluetooth ou pelo alto-falante. Clicando em alto-falante, ele vai começar a sair, certo? Pelo seu alto-falante do aparelho. Não vou colocar porque provavelmente deve estar tocando alguma música, né? Aí para não estar tocando uma música, eu vou só passar aqui pro lado, né? Vou passar aqui pro lado para ver se a gente muda para uma estação que não está próxima, né? Uma estação um pouco distante para não estar saindo áudio, né? Ó, vamos aqui passar. Tá demorando para buscar, então vamos deixar assim. Aqui a gente encontra as suas rádios. Aí você pode até estar marcando como favorito, né, as rádios locais. Aí você pode estar encontrando ela na navegação. Temos aqui, ó, você pode ver que está a favorita, né, que eu marquei. E aqui vai ficar suas favoritas. Aqui também. Na verdade, aqui vai aparecer todas as rádios locais. E aqui no coração vai ser suas favoritas. É bem simples o processo de rádio. Aqui você pode gravar o áudio. Ah, eu quero gravar esse áudio. Você clica aqui, certo? Nesses três pontinhos você tem a opção de buscar por novas rádios, as gravações de áudio que você fez, o modo dormir. Ah, eu quero dormir, mas eu quero continuar ouvindo a rádio. Você pode programar a rádio para desligar depois de um tempo após você dormir. Aí tem os efeitos de áudio, comandos de voz, certo? Ajuda, feedback, licença de código. Isso aqui tudo, pessoal, é só para ajudar você a entender mais o aplicativo. A gente não precisa falar sobre isso, vamos falar sobre o foco aqui em cima, certo? Já falamos dos comandos de voz, efeitos de áudio, vamos para as configurações. Clicando nas configurações, a gente tem a opção de como configurar seus favoritos. Você pode colocar uma estrela ou um coração. Vou deixar o coração. Você pode aqui nas estações mudar a sua região, caso você queira. Você pode estar redefinindo estações. Você tem as opções de gravação, onde você pode armazenar as gravações, certo? Você tem as configurações de áudio, por exemplo, trocar para fones de ouvido. Você pode configurar, os alto-falantes e lanterna estiver desconectado. Você tem várias opções aqui que você pode fazer. Mas é isso, é basicamente isso. Para desligar a rádio, você clica aqui no símbolozinho Power e vai estar fechando a rádio. Deixa eu ver se foi fechado. Vamos tentar acessar a rádio novamente. Não. Para você desligar a rádio, era só você clicar aqui. Deixa eu ver se agora, se eu fechar o aplicativo, a rádio fecha por completo. Acho que fechou. Pronto, fechou. Deixa de você fechar sua rádio, porque se você só sair, ela vai continuar ativada, tá bom? Então é isso. Não esquece de deixar aquele like pra estar dando aquela ajuda no canal. Até a próxima, pessoal. Valeu e fui.